bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. You and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje vai ser a receita vai ser doce de leite caseiro. Vamos mostrar para vocês o passo a passo como se faz. Nós vamos, aqui tá o leite, né, vó? É. Leite das vacas daqui, uhum. Das vaquinhas da vó e açúcar. Só isso que precisa para fazer o doce de leite, né, vó? Só. Aí a vó faz 2 litros de leite, usa umas 800 gramas de açúcar, né, vó? É. Não usa o quilo todo, né? No máximo uns 800 gramas mesmo. Dá. Tá bom, Larissa? Pode estar mais um pouquinho. Um pouquinho? É. Tá bom? Tá bom. Pronto, né? O açúcar. Aí a senhora mexe, né? É. Antes de levar aqui o fogo, a gente mexe um segundinho para desmanchar o açúcar. Depois aqui a gente leva pro fogo. Tá? Tá o ponto do doce. Doce de leite é um doce fácil, né, vó? De fazer? É. Doce muito fácil, só que ele é muito custoso. Ele demora muito, sabe? Demora. Mas é pra fazer. Os ingredientes são leite e açúcar, só né? O leite e o açúcar. Nós vamos levar pro fogo agora. É. Bem, pessoal, como vocês já viram nos nossos vídeos, aqui é tudo caseiro. Vamos fazer o doce de leite hoje no fogareiro. Vó, depois que a senhora colocou o leite no fogareiro, esse doce é muito demorado para dar o ponto? Meu filho, esse doce, ele é muito demorado. Só que é um doce bom de a gente fazer, porque ele é um doce que não tem muitos ingredientes. Pega muito eles ingrediente, não pegam né? muito ingredientes. É o leite e o é açúcar. É só o leite e o açúcar. Só que ele demora muito, sabe? Ele é muito, ele custa muito a gente fazer. Mas é o doce melhor que eu tenho, que eu acho de fazer, é doce de que leite. Que é fácil de fazer, né? Porque é fácil de fazer. Porque esse doce... Foi a minha mãe que me ensinou a fazer, sabe? Desde nova, Cassiara? Desde nova, é. Desde nova que eu gosto de fazer doce de leite. Porque é um doce muito... Ele é fácil de fazer e é... E o meu filho gosta muito, teu pai. Tem que ter cuidado só pra fazer, numa panela muito pequena, né, vó? É, tem que fazer numa panela. Se o leite subir, não derramar, porque né? Porque ele sobe muito quando ele tá... Quando ele tá já dando quase o ponto, ele gosta muito de subir, sabe? Aí se não for numa panela grande, a gente não estiver mexendo sempre direto, ele derrama. É, tem que ele ficar sobe. Sempre de olho, né? É, pro leite tem que não ficar derramar, sempre né? de olho, sempre mexendo para não grudar na panela. Porque ele, o leite sempre gosta de grudar, né? Na panela, no fundo da panela. Aí a gente tem que sempre estar mexendo ele. É para não grudar e ele ficar bem bom, feito. Agora nós como a senhora tá mexendo aqui, quando... O doce tiver mais no ponto, a gente mostra de novo pro pessoal como foi que ficou, né? É.
bem, pessoal, já reduziu bastante e o doce já está quase pronto, bem dizer pronto. Ficou aproximadamente o quê, vó, no fogo? Mais de uma hora, não foi? Mais de uma hora. Foi. 1h20, por aí assim. Tá bem dizer pronto, né, vó, o doce? Tá. Já está pronto. Agora falta só esfriar, tirar do fogo para esfriar. Pra... Vó, não pode tirar ele do fogo muito grosso, né? Não, porque ele engrossa muito depois que ele esfria. Eu sei. A gente tem que tirar ele assim mais um pouquinho, porque depois que ele esfria é que ele vai engrossar. Eu sei. Ele ficou ótimo. Se tirar ele grosso do fogo, fica muito grossão, né? É. Tem que tirar um pouquinho fino, que depois que esfria é que ele engrossa, né? Já tá muito, tá especial o pote. Mas tá aí, vó, pra nós ver. Tá mesmo? Tá quente. Já tá no ponto certo. Ponto, né, vó? Como foi que o doce ficou? Como foi que o doce ficou? Solte aí o doce pra nós ver. Como foi que ele ficou? Ótimo, não foi? Ficou ótimo. Bem, pessoal, o doce já ficou pronto. Agora nós vamos mostrar pra vocês como foi que ele ficou. Botei na tigela pra nós ver como foi que o doce ficou. Ficou ótimo. Porque ele tá quente. Depois que ele esfriar, né, vó? Ei. Ele fica mais grosso, né? Ei. Eu deixo num ponto mais fininho, porque quando ele esfria, ele engrossa muito, sabe? Fica grosso. Ele só engrossa mais quando ele esfria. Pronto, pessoal. Essa foi a nossa receita de hoje. Nós queremos pedir para vocês, se vocês gostaram do nosso vídeo, vocês se inscrevam no nosso canal, curta, compartilhe, né, vó? É. E muito obrigado. Muito obrigado.